E aí, jovens, tudo bem? Vocês lembram daquele cartucho Everdrive podre que o canal adquiriu com defeito para manutenção? É, meus jovens, eu quero que vocês deem uma olhada como ele ficou, porque o conserto foi possível, meus jovens. Aqui está o novo cartucho Everdrive. Eu quero que vocês reparem o buraco, o hole pelo qual o cartucho é inserido, para comparar, meus jovens, com o que foi feito aí pelo antigo usuário. O que que vocês acham? Qual que vocês querem? Qual que vocês gostam, meu jovem? E agora que ele tá assim, bonitão, nesse case azul, só tem uma coisa que tá faltando, né, jovens? E é a label, que eu vou colocar já já para deixar ele lindão, como o cartucho merece, meus jovens. E vamos para vídeos com a sua função principal, que é usar os jogos e testar os jogos, meu jovem. E também, uma vez que esse reparo já deu certo, eu vou colocar à disposição de quem tem o cartucho Everdrive o meu conhecimento, o meu humilde conhecimento no reparo, para que eu possa ajudar quem também tem esse problema. Lembrei também, né, meus jovens, do meu velho Everdrive, que ele já tem aí essa label até descascada há tantos e tantos anos, né, que eu utilizo, e ele ganhou também uma labelzinha nova, meus jovens. E assim será então o meu novo Everdrive. É isso aí, jovens. Obrigado quem viu o vídeo e até a próxima, agora mostrando o resultado final da restauração, que não tem comparação. Até a próxima, jovens. Valeu! We start the fire, we pass on the rock and roll.